Muitos jogadores acreditaram que após os títulos Five Nights at Freddy's 4, Five Nights at Freddy's World, a franquia acabaria. Felizmente, este não foi o caso. Sister Location foi lançado e este jogo se destacou aos anteriores, agora contando com um grande elenco de dubladores que criaram novos personagens com personalidades memoráveis. Welcome back to your last day on the job. That is the last day of your first week. Some of the most valued qualities that we like to see in new employees are determination, fearlessness, and a genuine disregard for instinctive self-preservation. You've earned your one-week bonus, which will be given to you in the form of a delightful gift basket, the cost of which will be taken out of your next paycheck. Junto com mudanças positivas na jogabilidade, ainda mantendo as mecânicas clássicas e uma história fascinante e envolvente, que evolui a cada segundo que você joga. E novos memes vindos de vários diálogos do jogo, que acabaram com o tempo ganhando menções frequentes na comunidade e remixes. Using the keypad below, please enter the first few letters of the gift basket you would like to receive. It seems you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type and I will auto-correct it for you. Thank you for selecting Exotic Butters. Exotic Butters. Mas acima de tudo, este novo jogo, juntamente com o livro Five Nights at Freddy's The Silver Eyes, expandiram o universo da série de games de uma forma que nunca tinha sido feita antes. Muitos fatos foram revelados através dessas duas obras e muitas perguntas foram respondidas. Mas ainda existem mistérios. Uma coisa engraçada sobre a franquia Five Nights at Freddy's é que sua história é cheia de segredos e, ao mesmo tempo em que é fascinante, também é perturbadora. No final, você sempre acaba querendo descobrir mais a respeito. Isso me levou a estudar várias teorias da comunidade vindas deste último jogo, juntando todas as teorias com algumas das minhas opiniões, que vieram a partir de observações que eu fiz do jogo e do livro Silver Eyes. Eu montei uma linha de ordem cronológica de eventos de toda a série, como o jogo Sister Location se encaixa aos outros jogos da franquia e qual sua importância. Assim, basicamente, eu formulei toda a história da franquia, desde a primeira criança desaparecida até o jogo Sister Location, utilizando informações confirmadas e teorias. O resultado disso foi uma história bem interessante. Eu resolvi fazer uma série de vídeos para compartilhar esta teoria com vocês. Em parte, esta teoria é baseada em eventos mencionados no livro Five Nights at Freddy's The Silver Eyes, escrito por Scott Cawthon e Kira Bridge Weasley e lançado em 2015. Nesta obra, é contada a história de um grupo de adolescentes que acabam investigando as ruínas da pizzaria Freddy Fazbear após ela ter sido fechada há anos, e descobrem vários fatos envolvendo o desaparecimento de crianças e o assassino misterioso. O problema é que não dá para utilizar o livro como prova comprovada para teorias que se tratam da série de games, já que, segundo Scott Cawthon, a obra se passa em um universo alternativo da história. É como, por exemplo, a série de jogos The Legend of Zelda, que possui três linhas cronológicas baseadas em realidades paralelas definidas por três finais possíveis que poderiam ter acontecido no final do jogo Ocarina of Time. Apesar de o livro começar exatamente da forma que a história se inicia nos jogos, com a primeira criança sendo morta, então várias crianças em sequência, até com a presença dos animatrônicos do primeiro jogo e o assassino, podem existir eventos dentro do livro que não acontecem nos jogos, e vice-versa. Apesar disso, vários fatores que só foram apresentados nos livros aparecem no último game, e é esta a razão deste livro ser usado nessa teoria. Uma coisa muito interessante que o livro nos traz é a origem da franquia de pizzarias Freddy Fazbear, já que a mesma foi fundada por William Afton junto com outro empresário chamado Henry. Assim como nos jogos, no livro, o assassino é um homem frio e calculista, que utiliza trajes de personagens da pizzaria para se disfarçar. Sua primeira vítima foi o filho de Henry, um menino chamado Sammy, um crime que ocorreu no restaurante Fredbear Family Diner. Após várias investigações, a polícia não encontrou a criança e, no final, o caso foi fechado, deixando o culpado escapar. Após isso, um novo estabelecimento foi criado pelos empresários, a pizzaria Freddy Fazbear, e junto com ela foram desenvolvidos os 5 animatrônicos que vemos no primeiro game. Entretanto, mais uma vez, o assassino agiu
e mais 5 crianças foram mortas. Este evento é mostrado no primeiro jogo e você descobre que alguém foi acusado de ser o assassino dos desaparecidos, porém a polícia foi incapaz de encontrar o corpo das crianças. Sabe uma coisa que eu realmente não entendo no mundo dessa história? Por que será que a polícia nunca se tocou que os corpos das crianças estavam nos animatrônicos? Pense logicamente. Temos crianças que desapareceram em uma pizzaria. E esta mesma pizzaria quase foi fechada pela agência sanitária por causa que os animatrônicos que operavam nela apresentavam sangue e muco saindo de dentro de seus corpos e um odor que fazia com que eles parecessem carcaças animadas. Eu queria saber por que nenhum investigador da polícia nunca pensou em olhar nos animatrônicos que claramente serviram de esconderijo de corpos para o assassino. De qualquer forma, Henry foi forçado a fechar o estabelecimento. Porém, logo após isso, ele não aguentou as tragédias que sempre estiveram envolvidas com seu nome e se matou. Ele não se matou de uma forma simples. Ele literalmente criou um animatrônico que podia segurar uma faca para esfaqueá-lo até a morte. Após isso, William Afton assumiu a empresa. Seu suicídio fez várias pessoas acreditarem que Henry era o assassino. Isso fez com que no final as investigações parassem e o real culpado saísse impune. Após isso, o assassino continuou matando várias crianças e escondendo o corpo delas em animatrônicos. Isso criou os vários monstros robóticos que vemos na franquia. Entre suas vítimas estavam as crianças que viriam a se tornar os animatrônicos do primeiro jogo. Essas crianças foram atraídas para trás do palco de Foxy e mortas. Na franquia Fred Fazbear's, houve vários estabelecimentos diferentes, mas eles sempre acabavam sendo fechados por conta de eventos trágicos, seja o desaparecimento de crianças, acidentes envolvendo os próprios animatrônicos, como o caso da mordida de 87, em que um robô mordeu e arrancou um pedaço da cabeça de alguém, ou trajes robóticos feitos pela companhia, que eram vestidos pelos funcionários e tinha uma grande chance de falharem e esmagarem quem os estivesse vestindo. É muito estranho, ou coincidência, que todas essas tragédias estejam ligadas às pizzarias Fred Fazbear, o que fez várias pessoas chegarem à conclusão que isso deveria ser algum tipo de maldição, ou o assassino, conhecido como Homem Roxo, estava seguindo os passos da empresa e reaparecendo em cada novo estabelecimento inaugurado. Era totalmente possível que o assassino fosse um funcionário da Fred Fazbear. Isso fez vários jogadores acreditarem que o cara do telefone era o assassino ou um dos protagonistas dos primeiros dois jogos. Porém, o livro trouxe uma informação extremamente valiosa, a identidade do assassino. E se caso o contexto dos jogos seja igual ao do livro, neste aspecto, podemos afirmar que o assassino trabalhava na Fred Fazbear. Porém, é pior. O assassino é ninguém menos que William Afton, o dono da franquia Fred Fazbear. Na obra, é mostrado que William foi responsável por todos os assassinatos, inclusive do filho de Henry, seu sócio. E esconder o corpo das crianças dentro de animatrônicos foi algo que ele sempre fez. A razão da franquia Fred Fazbear sempre ter sido manchada de sangue é porque o próprio dono das pizzarias era um monstro. E no final, ele era a fonte de todas as tragédias de uma forma ou de outra. Mas um dia, após os eventos do jogo Five Nights at Freddy's 1, vemos que um dia a companhia de pizzaria teve que fechar as portas. Tempo depois de 5 crianças terem desaparecido, alguém foi preso. E é inteiramente possível que esta pessoa seja William Afton. Contudo, ele deve ter sido liberado depois disso. Possivelmente após o evento em que 5 crianças foram desaparecidas. Nos livros, é contado que William Afton era um dos maiores suspeitos culpados do desaparecimento das crianças. Só que ele não foi preso por falta de provas, né? Animatrônicos sujos de sangue não são nenhuma prova conclusiva. E é possível que no primeiro jogo, ele seja a pessoa que foi presa, mas foi liberado pouco tempo depois por falta de provas. Uma coisa é certa, na segunda onda de crimes, o assassino escapou por pouco. William Afton, mesmo sendo um maníaco, no final ele percebeu que havia um limite. Se ele continuasse a matar crianças com suas próprias mãos, alguma hora seria descoberto e iria enfrentar as consequências dos seus atos. Porém, ao mesmo tempo, William possuía um desejo incontrolável de matar crianças e colocar os corpos delas em animatrônicos. E mesmo a lei e o medo da prisão e possível execução não iriam pará-lo. William ainda iria continuar sua matança, mas de outra forma, de uma maneira mais engenhosa e sutil. Foi quando sua mente genial de maldade infinita bolou um plano terrível, cruel, envolvendo, como sempre, animatrônicos.
William criou uma nova empresa do ramo. Isso é contado pela voz automática, que também diz que seu local de trabalho é um armazém onde ficam guardados animatrônicos que são alugados para participarem de festas, geralmente infantis. Allow me to fill this somewhat frightening silence with some light-hearted banter. Due to the massive success, and even more so the unfortunate closing of Freddy Fazbear's Pizza, it was clear that the stage was set, no pun intended, for another contender in children's entertainment. Our robotic entertainers are rented out for private parties during the day, and it's your job to get the robots back in proper working order before the following morning. Para esta nova empresa, ele montou uma companhia chamada Afton Robotics, que produziu todos os animatrônicos que vemos em Sister Location. Porém, estes animatrônicos são completamente diferentes de todos os outros animatrônicos anteriores, que eram criações exclusivas de Henry, porque estes foram feitos por William, e eles o ajudariam em seus planos diabólicos. E acredite se quiser, estes planos irão muito além de matar pessoas de uma forma horrenda, mas esta é uma história que vamos contar no próximo vídeo. Oi pessoal, entrem para o nosso grupo na Steam da Quasar Jogos, que por lá vocês recebem um aviso 5 minutinhos antes de postarmos nossos vídeos. E também vocês ficam sabendo quando eu entro para jogar e sobre todas as nossas novidades. Para entrar para o nosso grupo, é só ir na Steam e procurar o grupo da Quasar Jogos. O link está na descrição deste vídeo. Deem seus likes e não esqueçam de deixar seus comentários. Muito obrigada pelo apoio de vocês. E meu nome é Sá e gostaria de dizer oi a todos que estão vendo este vídeo. Abraço!